Pessoal, tudo bem com vocês? Hoje o vídeo é deste barradinho. Fácil, rápido, econômico, feito com apenas três carreiras, mas ele não fica pequeno porque é feito com pontos altos duplos. E o caseado para fazer este barradinho, eu contei com múltiplos de três espaços mais quatro no início da carreira. Então, no início da carreira, começa contando quatro espaços. Aí vem contando de três em três até o final do pano. Vou deixar fixado no primeiro comentário a quantidade certa de caseado para qualquer tamanho de pano de prato. Vou utilizar para fazer a amostra deste barradinho. Essa linha na cor azul piscina, com o tex 295 e uma agulha 1,75. E um pano de amostra que eu já fiz o caseado. Já tenho o passo a passo desse caseado no canal. Eu fiz com três correntinhas de espaço. Que as minhas correntinhas são apertadas. Quem tiver a correntinha maior pode fazer com duas. Aqui nesse pano eu fiz quatro espaços no início e dois grupinhos de três espaços. Vou fazer três motivos na amostra. Vou começar na frente do pano a primeira carreira. Então, eu amarrei a linha aqui no ponto baixo aqui do canto, venho no mesmo espaço, puxo uma laçada e vou subir. Uma, duas, três, quatro correntinhas, que equivale a um ponto alto duplo. Faço duas laçadas e dentro do espaço eu vou fazer mais três pontos altos duplos. E fiquei com quatro. Faço quatro correntinhas, depois que eu fiz os quatro pontos altos duplos. Uma, duas, três, quatro. E vou descer com essas quatro correntinhas. Pulo esse segundo espaço, venho no ponto e faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas, duas laçadas. Pulo esse espaço, no próximo eu vou fazer os quatro pontos altos duplos. Um, dois, três, quatro. Quatro correntinhas de espaço. Pula esse espaço e no ponto eu faço um ponto baixo. Subo quatro correntinhas, duas laçadas. Pula esse espaço, no próximo vou fazer os quatro pontos altos duplos. Quatro correntinhas,
pulo espaço, um ponto baixo. Quatro correntinhas, duas laçadas, pulo esse espaço que é o penúltimo e faço aqui dentro do último espaço três pontos altos duplos. E o último ponto alto duplo para completar os quatro, faço no ponto baixo aqui do canto do caseado. E esta é a primeira carreira na frente do pano. Viro atrás para fazer a segunda. Subo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou pular os três pontos altos duplos e venho aqui nesse espaço. Faço um ponto baixo. Então, subi as cinco correntinhas em cima do primeiro ponto. Pulei três e aqui nesse espaço eu fiz um ponto baixo. Vou subir seis correntinhas agora, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. E venho aqui nesse espaço aqui desse lado e faço um ponto baixo. Então, fiz uma alcinha com cinco correntinhas e uma com seis. Vou fazer agora cinco correntinhas para fazer a alcinha menor. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou pular esses pontos altos duplos e venho aqui nesse espaço. E faço um ponto baixo. Então, eu estou fazendo essa quantidade de correntinhas. Mas se vê que vai ficar esticado, pode aumentar a quantidade. Você vê que vai ficar encolhido. Subo agora as seis correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Venho aqui nesse espaço e faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco. Venho no próximo espaço, faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. No próximo espaço. Um ponto baixo e vou terminar com cinco correntinhas com a alcinha menor. Venho aqui no último ponto e faço um ponto baixo, ficando assim esta segunda carreira. Viro na frente e vou fazer a terceira carreira. Então, virei na frente, vou fazer ponto baixíssimo até chegar no meio da alcinha. Faço um, faço mais um e aqui no meio faço um ponto baixo. Faço duas laçadas, vou trabalhar com pontos altos duplos aqui na alça. Fiz duas laçadas, venho na alça de seis correntinhas e vou fazer cinco pontos altos duplos. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou subir cinco correntinhas, que eu vou fazer um picô maior aqui em cima. Então, vou fazer com cinco, mas quem quiser fazer menor, pode fazer menor. Uma, duas, três, quatro, cinco. Em cima do quinto ponto, eu faço um ponto baixo, formando o picô. Duas laçadas e mais cinco pontos altos duplos no espaço completando o leque. E
nessa alcinha menor aqui do lado, um ponto baixo. Então, o meu primeiro motivo já está pronto. Desse ponto baixo da alcinha menor, já faço duas laçadas e venho aqui nesse espaço das seis correntinhas. Vou repetir o leque com o picô. Então, pessoal, eu repeti o leque com cinco pontos altos duplos, o picô mais cinco pontos altos duplos e um ponto baixo na alcinha menor. Cheguei aqui no final, fiz o leque com o picô e venho nessa última alcinha. E faço um ponto baixo, faço uma correntinha. Corto a linha para arrematar a carreira, essa ponta é só esconder bem escondido por trás dos pontos. E os três motivos ficaram assim. Não fica pequeno, econômico, fácil e rápido. Se vocês gostaram do vídeo, deixe joinha e até o próximo vídeo.